Olá pessoal, tudo bem? Seja bem-vindo a mais uma aula de canto, mais uma aula de técnica vocal. Você já parou para pensar que a música nada mais é que a mistura de montes de distância entre notas? Distâncias curtas, distâncias longas. E hoje a gente vai falar um pouquinho sobre isso, além de fazer exercícios.